Meus lindos, graça e paz sobre a vida de vocês. Beijo para todos os meus inscritos. Gente, eu venho aqui hoje rapidamente divulgar canais que, glória a Deus, são muita gente. Glória a Deus por isso. Então, gente, hoje eu queria que vocês entendessem, os mais antigos, que hoje, gente, eu vou falar dos novos que chegaram, dos novatos aí. E amanhã eu falo de todos os antigos. Se não der para falar só amanhã, eu vou falar sábado também. Mas não se entristeça, não saia do canal, viu? Porque vocês são muito importantes para Deus e para mim. E se você não ouvir seu nome, não entristeça, não fique chateado comigo. É porque eu vou falar os que eu nunca falei, mas eu vou continuar falando de todos, tá? Não vou esquecer de ninguém. Muito obrigada por tudo. Beijo nos seus coração. Vou falar primeiro, né, gente, da Mari Cordeiro, né, gente? Quem tá inscrito no canal dela, tem muita gente já que ela tá aqui no canal, eu sei disso. Vai lá dar uma força, quem não sabe que ela tá internada, né, com probleminha lá. Viu? Vai lá, a filha dela tá continuando a postar vídeo para não ficar parado lá, né? Dá uma força para ela. É Mari Cordeiro, viu, gente? É uma graça de pessoa, uma amiga. Beijo, Mari, tô orando pra você. Deus tá na causa da sua saúde, ele é contigo todos os dias, viu? Firme no Senhor. Vai lá, gente. Cristina Vlogs também. Obrigado, linda, pela homenagem, viu? Obrigado por tudo. Você tá no meu coração, viu? Deus é contigo todos os dias. Beijo. E a Jaque Garcia, eu acho que ela veio através de você, viu, Cris? Muito obrigado, tá? Jaque é uma pessoa simpaticíssima. Lindo testemunho, viu, Jack? Perdão, querido, não sei se é Jack Garcia. Acho que é Jack Garcia, viu? Obrigado por tudo. Beijo. Vai lá, gente, que o vídeo dela é lindo, vídeo novo. Então, gente, uma também que eu quero falar de novo, porque da outra vez eu não falei assim, né, como deveria, é Tucci que Vales com VNB, né? A Verônica, gente, lá da Espanha, ô menina simpaticíssima, você tá no meu coração. Parece que a gente já conhece há anos, igual outras aí que parece que a gente conhece há anos, viu, minha linda, preciosa? Tem um canal grande, é tão humilde, tão simpática, viu? Não despreza os canais pequenos. Beijo. Deda Brasil também, gente, é outra que tem um canal grande, é simpaticíssima, simpaticíssima e humilde, viu? Beijo no seu coração. Henrique Tutoriais também, gente. Ele ensina muita coisa lá sobre tutorial para quem quer aprender, né, mexer em tudo lá de internet, de canal. Ele tem me ajudado muito. Henrique Tutoriais, vai lá que tem vídeo novo. Compartilha crente, nosso irmão na fé aí, muito querido. Vai lá que tem vídeo novo. É, Marinélia, gente. Marinélia de Jesus. É uma irmã abençoada, toda alegre lá, contente com 1.000 inscritos que ela conseguiu lá, viu? Nó, uma gratidão total. Linda, muito simpática. Morena Flor também, muito simpática ela, viu? Vai lá que ela tem vídeo novo. É, Os Três Mundos de Laura, gente, é uma linda também. Eu creio, né, que ela mora nos Estados Unidos, né? Ela tem uma filha chamada Laurinha. Gente, que você vê que princesa, e os olhos, gente, vai lá. É Os Três Mundos de Laura. Beijo, minha linda, obrigado pela simplicidade de estar no meu canal, viu? É VBA Channel. VBA Channel, vai lá que tem vídeo novo. Helena e Sara, gente, duas sofas também, muito simpática, vai lá que elas têm vídeo novo. Johnny Motovlog, beijo, meu lindo, você ter vindo do meu canal também, foi indicado por amigos, eu não lembro quem agora, mas ele foi indicado por amigos. Beijo, viu? Pode ir lá, gente, que tem vídeo novo também, viu? É, Tanilza Tatá, minha querida, né? Ela tem um canal, né, a gente tá começando agora, ela demora um pouco pra postar vídeo, mas você tá animando, né, Tanilza? Ela é prima da irmã lá querida do canal Manager, aquele canal que eu sempre tô falando. Beijo pras duas, viu? Tanilza e canal Manager. Beijo nos seus coração. É, Mulheres na Moda, gente. Beijo também, é uma linda, ela é consultora lá de produtos, viu? Beijo, minha linda, pra você ter vindo, pode contar comigo. Preciosa por Silvana Eloy. Beijo, minha linda. Muito obrigada por estar aqui no meu canal. Seja fiel que eu serei também, viu? É, Preciosa por Silvana Eloy. Juliana Dantas. Beijo, minha linda. No teu coração, vai lá que tem vídeo novo. Muito obrigada. Ellen Rodrigues. Beijo. Espero que você esteja no meu canal. Seja fiel que eu serei. Sempre falarei de vocês toda semana que puder. Vai lá, gente, que o vídeo deles é muito bom. Juliana Santos Campos. Ju, minha linda, tá sempre lá, maquiando lá, muito bênção ela, viu? Beijo, Ju, vi seu vídeo hoje de madrugada. Meu Mundo Colorido,
Beijo, minhas lindas. Tem vídeo novo. Matheus Cipriano, beijo, meu lindo. Obrigado por entrar no canal, viu? Deus abençoe, seja fiel que eu serei sempre. Larissa Starprey, beijo, minha linda. Vai lá, gente, que já tem vídeo novo. Muitos não deu pra mim ainda, tá? Mas eu vou. Vai lá, que eu tenho certeza que vocês vão gostar do canal. E são fiel e tem vídeo novo. É Cleiton Leal, beijo, meu lindo. Obrigado. Marcela Nascimento, beijo, minha linda. Canal da Palavra, gente, é um irmão abençoado. Lá ele chama Marcelino Araújo. Obrigado, irmão. Que Deus te use sempre pra falar com a gente. Cantinho Arte e Costura. Beijo, minha linda. Deus abençoe. Fique fiel com a gente, que eu serei contigo. É Fernanda Mariano. Fernanda Mariano. Beijo, minha linda. Fiel. Continue também, que eu serei fiel a ti. Leninha Cou. Leninha Cou Única. Leninha Cou, C-O-O-L. Única. Beijo, minha linda. É, de tudo um pouco. Beijo, minha linda. Prazer ser no meu canal. Seja fiel. Aperta, aperte play. Beijo. Seja fiel que eu serei também. Falarei sempre com vocês. Fer Moselle. Beijo, Fer Moselle. Beijo, gente. Eu prometo que eu vou ver todos os canais, viu? Sempre que eu puder, tô indo de madrugada. Vejo 3 por dia, 3 na madrugada, viu? Mas não... não serei falsa, viu? Serei fiel sempre, pra glória de Deus. É, Mimi Fala. Gatinha. Prazer você no meu canal, viu? Seja fiel, minha linda. Beijo. É, outra é Aprendendo a Amar Meu Lar Vida de Mãe. Aprendendo a Amar Meu Lar Vida de Mãe. Beijo, gente. Eu fui no canal dela, muito simpática, querida. É, Janekele Ribeiro. Beijo, minha linda. Obrigado, viu, pelo estar no meu canal, né? Continue fiel, que eu serei fiel a ti. É Masha Belli. Acho que é Masha Belli. Beijo, minha linda. Vai lá, gente, que se tu tem vídeo novo, dá uma força pra eles, viu? Igual a gente tem dado. Obrigado pra aqueles que têm me ajudado aí, né? Ido lá ajudar uns aos outros quando eu peço. Muito obrigada. Deus abençoe cada um, viu? Ayla Sofia, beijo, minha linda. Vou falar rápido porque, gente, senão não dá, viu? É Ayla Sofia, vai lá, gente, já tem vídeo novo. Mamãe Nicole, vamos brincar. Beijo, uma linda, simpática, tá no meu coração. Seja fiel, viu, amado? Que eu serei fiel a ti. Fabi Dicas, beijo, viu? Seja fiel, que eu também serei. Isabela, beijo, minha linda. Né, vai lá, gente, dá uma força pra ela, viu? Deus quiser, seremos fiéis. Letícia Santos, beijo, minha linda. Dicas de Raquel Osério, beijo, gente. Vai lá, tudo tem vídeo novo e tudo, né? Eu creio que eles vão ser fiel. Plantoque, é um amigo meu querido, que agora apareceu de novo, é estrangeiro também. Beijo no seu coração, vai lá, gente, dá uma força. É Plantoque que chama. Ele põe muita notícia lá, né, tipo de jornal, assim.